Sinceramente, eu pensava que ia ser mais fácil, né? Mas eu tô até um pouco nervoso, tô um pouco com friozinho na barriga, né? Porque, tipo assim, começa tudo do zero, começa tudo como se fosse a primeira vez, né? Porque uma coisa é você ter feito o que eu fiz, né, com os meus companheiros fora, e outra coisa é você voltar aqui no Brasil, onde as pessoas vão esperar muito, muito, muito de você. E eu só espero isso, me preparar para responder à altura. Antônio pinta de jogador caro, pô. Passa um flash na minha cabeça, né? Porque esse momento que eu tô vivendo agora, eu tinha sonhado, tinha pensado ele lá atrás, quando eu era uma criança, junto com meu primo, de que quem sabe um dia não seria possível jogar no São Paulo, jogar no Barcelona. E eu tinha conseguido jogar no Barcelona, só faltava essa realização, né? Que era jogar no São Paulo. É nóis, caralho! Seja bem-vindo no Tricolor, caralho! Vamos ser campeão dessa porra! Vamos, caralho! Põe a camisa aí, ó! E agora eu tô aqui e tô preparado a nível futebolístico, pra encarar esse sonho, né? Mas, assim, como pessoa, como humano, né? A ficha tá caindo aos poucos. São Paulinos recepcionaram Daniel Alves na tarde dessa segunda-feira no aeroporto de Congonhas. O lateral já fez exames médicos no CT da Barra Funda. Eu espero, assim, que toda essa euforia diminua, porque às vezes, em certo momento, eu me sinto até com um pouco de vergonha, né, de tanta gente te parando, tanta gente falando que é uma emoção e um prazer muito grande me ter aqui. E eu só posso falar para eles o quão gratificante, o quão importante é para mim também, porque eu volto a insistir, é uma realização de um sonho. Mas, assim, eu sei que eu tenho que me preparar muito, porque eles vão esperar muito de mim e eu não quero decepcioná-los. Pelo fato de eu estar voltando aqui ao meu país, estar voltando próximo das pessoas que eu gosto, das pessoas que eu amo, um pedacinho meio importante, ele está ficando lá, mas eu tenho certeza que assim que puder, vai estar aqui do meu lado também, porque ela sabe, falando minha esposa, que ela sabe o importante que ela é, né? Mas uma parte muito importante também da minha família, da minha vida tá aqui. E a gente vai tentar conciliar tudo isso e fazer com que todas as coisas aconteçam da melhor forma possível e que a gente possa se contagiar de felicidade, se contagiar de coisas boas. Thank you.
Gigi. Grande honra. Gigi, vem cá. E aí, tudo bem? Oi, meu amor. Tudo bem? Vamos botar no papel olha, então. Olha só que confusão que nós estamos fazendo. Você viu só que o movimento? O São Paulo é poderoso. Como assim, né? É muito surreal, mas ao mesmo tempo muito prazeroso, né? Porque tudo isso só acontece, né? É, quando você se identifica com a pessoa que tá vindo te representar, né? É, eu tomei a decisão de vir aqui para representar todas essas pessoas que amam a história do São Paulo, que amam o São Paulo Futebol Clube. E como o amor e a paixão ela é compartilhada, né, nesse momento, não só por eles quanto por mim também. E como eu falei, estão contratando um torcedor, eles vão ter no clube deles um torcedor, né, de criança, né, e mais um torcedor que gosta de fazer história, que gosta de escrever bons capítulos e que vai tentar de todas as formas construir uma história na equipe dos sonhos, né? Na equipe dos sonhos de criança, na equipe dos sonhos de adolescente e tentar colocar o meu nome nessa história maravilhosa que é a história do São Paulo Futebol Clube. Tá aqui, Luiz. Tá bom, os passos dos nossos ídolos. Beleza, mano. Me deu muita alegria aqui, me deu muito bicho aqui esse mineiro. Vai ser muito cruzamento. Opa, Luzinho, aí? Bom dia, hein? Você falava mesmo que ia vir, né, cara? Tá caralho. Eu sei que a casa de caralho. Pô, demais, mano. Que alegria de contar agora aqui. Já dei. Tudo bem. Meu povo. É o nosso time feminino, né, Dani? Claro que eu ia vir vocês, mas eu vou ficar bonito. Nossa! Homem cheiroso da mulher. Gente, não tem erro. Vamos ter muito tempo. Vamos ter muito tempo ainda. Faz tempo. Não, parecendo a primeira vez. Eu tava ali o pessoal no ônibus falando assim, e aí, tá nervoso? Eu falo, pô, tá parecendo que eu vou encontrar a primeira namorada. Frio na barriga. Falando pra caramba. Quando eu começo a falar, é porque eu tô nervoso. Tá nervoso, eu falar muito. Tá agitado. Cada um reage de um jeito, né? Exatamente. Tem uns frio quietinho. Eu começo a falar. Você sente é louco, né? Quando tem dias fortes assim, você sente a energia. Tá. Mas, sim. Você tá chegando aqui, você já... É, exatamente. Você respira uma... diferente. Ele é o último jogo que eu fiz antes de ir pra França. Daí era jogo contra o Santos, tava lotado. Aí eu estava indo assim. E eu fiquei no vidro assim, sabe? E aí aquela movimentação. Foi teve um dia que você chorar. É, foda. Gente, então, podemos. Vamos. Já. Sejam bem-vindos à entrevista coletiva de apresentação do São Paulino, Daniel Alves, capitão da seleção brasileira, novo reforço do São Paulo Futebol Clube. O que foi apresentado para você? O que além desse sonho foi determinante para a sua vinda de São Paulo? E o que mais te motiva, você que é um cara tão vencedor dentro de campo, o que ainda te motiva dentro de campo, que você vai apresentar aqui no São Paulo?
Eu venho aqui para o São Paulo pelo resultado, não venho aqui pensando e nem quero que pense que eu venho aqui finalizar minha carreira, não. Eu tenho muitos objetivos pela frente e um deles é fazer história com o São Paulo. Brasileiro, os times brasileiros são diferentes, porque aqui as pessoas vivem o futebol de uma maneira muito especial, muito diferente, né? O futebol aqui é quase que uma religião e as pessoas sentem assim as suas equipes, sentem assim as cores dela. E a gente que está de fora, a gente consegue entender, mas como não vivemos, não conseguimos compreender tudo isso. Eu sei da importância do São Paulo, sei da importância da história do São Paulo, sei também da minha importância, por isso eu tomei a decisão de unir essas duas grandes histórias e contar um novo capítulo. Energia? Cheio de energia? Recebeu a ideia do pessoal? Tem os Guerra, né? Os Guerra que estão sempre aqui com a gente. Miesta, Puyol. São pessoas assim que a gente tem carinho. O próprio Ney também acabou de mandar mensagem. Tô fazendo todo mundo virar São Paulino agora, pô. Pra torcer pro Good Crazy. O Good Crazy Power. Até o Ney falou que vai ter que torcer pro São Paulo, né? Ele falou que vai ter que torcer pro São Paulo, né? Tô aqui, né? Os caras têm que torcer por mim, pô. Tu vou precisar.